like big butts, and I cannot lie. You other brothers can't deny that when a girl walks in with an itty bitty waist and a round thing in your face, you get sprung. Wanna pull up tough, cause you notice that butt was stuck deep in the jeans she's wearing. I'm hooked and I can't stop staring. Oh, baby, I wanna get whipped up and take your picture. Lucas, o Bernardo não vem à aula já faz 3 dias. Oh meu Deus, você acha que ele está com hemorroida? Não, é pior que isso. Acho que tem um assassino entre nós. Oh meu Deus, um assassino? O que você acha que ele faz? Acho que ele mata pessoas. Oh meu Deus, nós somos pessoas! Lucas, eu sinto alguém entrando na minha casa. Oh meu Deus, com que frequência? Todo tempo! Alô? Alô? Merda! Primeiro eu tenho que ligar pro meu tio, pra minha avó, pra minha irmã, pro meu pai, pros meus amigos de Bagé, pros meus amigos de São Paulo, pros meus amigos do Rio de Janeiro, pra anunciar minha morte. Eu também quero um caixão forrado, eu não quero ser cremado. Mas isso não importa porque eu vou estar morto e... melhor ficar quieto. Sério, uma banana. Sério? Uma banana? Cara, eu já vi uma motosserra, mas uma banana? O que a gente vai fazer agora? A gente vai morrer. Eu acho que não. Tem alguém que pode nos ajudar. DVD, show, filme, desenho, oficial, filme da Globo. Quem quer comprar, vamos chegando aí. Poxa, chefia, esse aqui não é aquele lá que estraga o aparelho não, né? Greg, esse aqui pode com o teu aparelho DVD, pode, mas tem qualidade HD. Na real, eu não quero comprar nenhum filme, eu sei que você viu o assassino. Fazer uma promoção para o senhor. Você paga 3 e leva 2.